no tempo até chamar o governo a atenção. Obrigado, grande Tcherno. No tempo até vai chamar grande atenção. Agora que não chamar grande atenção, o que é que põe bimba fazer direito? Porque não tem preocupação que tinha povo de região de Gabo na passa momento. Enquanto militante de PS vencido, enquanto dirigente de PS vencido, mandem tempo a chamar atenção para o primeiro ministro. Tempo a chamar atenção para o governador regional. É o primeiro desafio que tem. Minha irmã grande, Alay Balé. Tempo a chamar atenção para o ministro de transporte. Tempo a chamar atenção para o ministro do interior. Porque ele que está lumiar, comandante de polícia trabalha. Tempo a chamar atenção para o ministro de finanças. Porque ele que está lumiar, secretário de finanças. Tempo a chamar boa atenção. Vou comunicar a direção de finanças na Gabo. Vou comunicar a direção de polícia trânsito adiante. Vou comunicar a direção de viação de Gabo. Porque não é vergonhoso. Semanas passadas, eu falei com uma viação de Gabo ficharam porque é que paga a renda para 2 meses. Mande que essa canto tempo que essa vai ser governação de Gabo que lá. Sua Excelência Zé Carlos Esteves e ministro com Conze, porque minha irmã que não bateu lá na treino, na apela ou na pediu atenção. Na pediu atenção, chama boi irmãos, chama funcionários de viação. Falei, prepara sabotear. Falei, prepara sabotear. Esse caminho tem para falar só. Mas, não arriba agora para trás. Enquanto ativista de PC que você, enquanto minha irmã que não acompanha a minha direita, não deve ser calma. Não pedir funcionários do Estado para entrar em negociação. Não para falar só para sair na estrada, mas para entrar em negociação. Para poder tentar calma. Porque é que a gente está a escrever, se manga de ativistas está a escrever que contra nós é falar lá para ser arrancada. É não furtar dinheiro na mão de jovens. É não furtar dinheiro na mão de conditores. Que ele é mau para nós, que ele é mau imagem. É não pedir para os tempos sem. E que é domingo que não vai lá em Tamar para Rosalves. Quem que deve Rosalves e Zé Carlos esteve, que tem para ter um sindicato para não conseguir aquele. Que deve para ir lá em Tamar para Gabo, para não conseguir aqueles. Quem que deve lá em Tamar para não conseguir e a dieta de Alô Nandinho. Quem que deve lá em Tamar para não conseguir e o ministro de finanças. Sulemane Sede. Bom dia, meu irmão. É só na pedir para os povos de Gabo. Botem na cala.